Olá, eu sou Felipe Recondo e este é o Sem Precedentes, o podcast do Jota em que nós discutimos o Supremo e a Constituição. No episódio de hoje, nós vamos falar dos dois lados de um mesmo assunto, a proposta de emenda à Constituição que muda a composição do Conselho Nacional do Ministério Público e dos Conselhos Superiores do Ministério Público. CNMP, órgão de controle das atividades do Ministério Público, os Conselhos Superiores tão importantes como um órgão de deliberação interna, definições internas na instituição. A PEC, que tramita na Câmara, dá mais cadeiras e voz para os indicados pela política no CNMP, prevê, por exemplo, que o corregedor, responsável pelas inspeções, processos de correição, possa ser alguém de fora da carreira e indicado pelo Congresso Nacional, e também dá mais poderes para os procuradores gerais, que são indicados politicamente, possam escolher a maioria dos integrantes desses conselhos superiores. No Ministério Público, a proposta foi classificada como uma tentativa clara de controle sobre as atividades dos promotores e dos procuradores, uma interferência política indevida. Mas há quem veja as mudanças como tímidas, ainda distantes de resolverem problemas institucionais que ficaram muito claros nos últimos anos, especialmente com a proeminência das operações, especialmente da Operação Lava Jato. E para ouvir e discutir os dois lados da PEC 5, nós convidamos Fábio Kersch, professor da Unirio e um grande especialista na análise do desenho institucional do Ministério Público, e o procurador da República, Biratã Gaceta, presidente da Associação Nacional dos Procuradores da República. No nosso time do Sem Precedentes, Juliana Cesário Alvim, da UFMG, e Tomás Pereira, da FGV Direito Rio. Diego Werneck hoje está nos desfalcando e eu vou ficar aqui na posição fácil de provocador. Obrigado, Fábio, obrigado, Biratã, por ter aceito o nosso convite. Nós aqui vamos começar com o Ministério Público, que sempre fala primeiro, mesmo que hoje esteja numa condição um pouco mais de defesa. Lembrando, né, a PEC, o Biratã, ela foi, teve 297 votos, não teve os 308 necessários, mas o presidente da Câmara, Arthur Lira, já disse que vai insistir nessa batalha, disse inclusive que a batalha está apenas começando. Mas eu queria te fazer essa provocação, uma provocação que o Fábio Kersch já levantou em outro momento, numa conversa com o Cláudio Couto. Essa proposta não é muito tímida diante dos problemas institucionais que o Ministério Público vive? E diante do que nós vimos no passado, algumas mudanças dessas seriam bem-vindas? Obrigado novamente. Bom, obrigado, Felipe. É um prazer estar com você, com Fábio, Juliana e Tomás. Quando a gente define timidez, há sempre uma dificuldade de saber do que se fala. Chico Buarque, por exemplo, diz que nunca foi tímido. E nós todos aqui tínhamos uma impressão de que ele era a pessoa mais tímida do mundo, né? Eu acho que nós temos que olhar, e toda essa reação ao Ministério Público me leva sempre a pensar se nós estamos pagando um preço pelos erros ou pelos acertos, ou por ambos, e qual o tamanho desse impacto. Eu não acho, eu realmente não considero que a proposta seja tímida, de um lado, e mais importante, eu não acho que ela vá dar respostas, ainda que passe, né? Ela não daria respostas aos problemas que estão em discussão. Acho que há um diagnóstico impreciso e um remédio errado. Quando eu falo que ela não é tímida, seja a proposta original do Paulo Teixeira, e mais ainda o que veio depois, né? Assim, o relatório do Paulo Magalhães era totalmente diferente do relatório do que o Paulo Teixeira havia colocado. Mas as duas partem de uma ideia de ingressar o CNMP não na atuação correcional, mas invadir o CNMP na área finalística. É algo como se nós tornássemos o CNJ uma instância recursal das decisões do STJ ou dos tribunais, de modo geral. A gente tem que entender, controle externo, e há uma pauta que a NPR defende desde 93, ela é uma pauta para as decisões administrativas mesmo, aquela questão da gerência financeira, dos pagamentos de salário, dessas coisas, e correicional. No correicional, nós temos que separar aquelas decisões ou ações do Ministério Público das quais nós não gostamos ou não concordamos, daquelas que são faltas funcionais. É essa separação que me parece que não estava clara para todos, e que a proposta de mudança do CNMP invade. Então, para pegar um exemplo que não é meu, Paulo Teixeira sempre fala, vocês quebraram a indústria de engenharia pesada no Brasil.
Ok, vamos discutir isso. Mas isso não é correcional. Não é necessário. Se fosse, não, se tivesse a prova lá, olha, fulano recebeu dinheiro para quebrar a empresa A ou B, ok, isso é correcional. Agora, os erros na aplicação dos acordos de leniência, os erros, a dosagem equivocada, isso é atividade fim que tem que ser discutida ou na legislação, deixando claro quais são os requisitos, ou na jurisprudência, também deixando claro quais são os requisitos, não num órgão que deveria ser correcional. Acho que aqui é o ponto de divergência. A mudança no CNMP, ela vem travestida de uma coisa muito clara. Eu quero entrar na atividade fim. Eu quero que vocês sejam cortados nisso. E aí a minha insurgência com a proposta. Eu lembro, Biratã, que em determinado momento, quando o Tomás aqui estuda bastante, inclusive, o Conselho Nacional de Justiça, a ministra Eliana Calmon era corregedora e ela deu uma vez uma decisão determinando ou suspendendo uma decisão judicial, a execução de uma sentença. E aí No se falou Pará. exatamente. E aí se disse, olha, CNJ não é para isso. Então me parece que o que você está dizendo é querer que o CNMP também funcione como órgão de revisão de alguns atos de promotores e procuradores, né? Mas eu queria chamar aqui o Fábio Kersh. Fábio, também queria te agradecer a disposição para esse debate. E queria saber o seguinte, Fábio, fazendo uma provocação muito clara. O plenário vota, né? Nós temos que obedecer o resultado com relação a isso. Eu não penso em vitória nem derrota. Eu acho que todo poder merece ter o seu código de ética. Todo poder merece ter imparcialidade nos julgamentos. Todos os excessos têm que ser diminuídos. Nós temos um texto principal, temos possibilidades regimentais. Vamos analisar o que mudou em três votações para fazer uma análise política, né? O jogo só termina quando acaba. A gente sabe quem escreveu a proposta, quem estava por trás, quem negociou, quem a apoia. A gente sabe que Arthur Lira tem processos no Supremo. A gente sabe que o Centrão tem problemas também no junto ao Ministério Público. Sabe que a política quis reagir ao Ministério Público também por tudo que aconteceu. Mas mesmo assim, você acha que a proposta é tímida? Não te parece? Que essas pessoas já pensaram, inclusive, em algo que seria muito maior, que isso não é só uma oxigenação? Oi, Felipe, é um prazer estar com vocês aqui, o Biratã, Juliana, Tomás. Deixa eu só falar uma coisinha antes, já provocado pela fala do Claro. Biratã. O Conselho Nacional de Ministério Público, né, na verdade, ele funciona muito mal como um órgão de fiscalização e punição, né? Os indicadores mostram que é muito improvável qualquer promotor ou procurador ter alguma punição, né? A quantidade de reclamações que chegam e a quantidade que geram punições é um número muito baixo. O Conselho tem uma outra atribuição, né? Que é essa coisa de regulamentar muitas vezes as atividades do Ministério Público. Quer dizer, funciona quase como eu brinco aqui, quase um legislativo. Eu lembro, por exemplo, de uma resolução do Conselho regulamentando a condução de inquérito penal por promotores e procuradores antes da decisão de 2015 do Supremo, ou seja, no momento que claramente a Constituição e o Constituinte não queria que o promotor e procurador, como disse o ministro do Supremo, colocasse a estrela de xerife e saísse investigando. Então, o Conselho não é um papel só para punição, né? O Conselho tem outras atribuições. Então, essa oxigenação que eu falo, Felipe, também é nesse ponto, né? Não é só para, entre aspas, perseguir promotores e procuradores, mas também para regulamentar muitas vezes as atividades do Ministério Público. Eu confesso para você que eu desconhecia essa origem que você está falando, mas como eu sei que você é um ótimo jornalista, Felipe, você está falando com propriedade. O que eu conheço é que foi uma proposta de um deputado do PT, né, que outros partidos encamparam. Agora, isso não me surpreende, né? Se você pensar em outras democracias que tiveram escândalos de corrupção, e o sistema de justiça foi para cima dos políticos, os políticos reagem. É quase um movimento natural, né? Eu lembrei aqui, eu já comentei isso. Eu lembrei nos Estados Unidos, o promotor ad hoc americano, depois do caso Bill Clinton, os políticos perceberam que a atuação foi muito excessiva e reagiram, mudaram a forma de indicação. A Itália aconteceu um processo semelhante, né? Depois das mãos limpas, os políticos reagiram. E no Brasil também aconteceu isso, né? A Lava Jato flertou muitas vezes com a ilegalidade,
depois da operação Spoofing e da Vaza Jato, isso ficou evidente, e há uma reação que eu entendo até como natural da classe política, né? Você aprende com a experiência e você tem que redesenhar isso. Como eu também entendo, Felipe, como natural a reação do Ministério Público. Ninguém gosta de controle, ninguém gosta de prestar contas, né? E o Ministério Público sempre reage a isso. Qualquer tentativa de limitar, por menor que seja, a atividade do Ministério Público, a reação do Ministério Público é muito forte. Eu acho que vou ter a oportunidade de falar ao longo do tempo. Eu lembro de três, assim, todas curiosamente, com um apelido, né? O Ministério Público é muito bom de comunicação. Ele cola um apelido na qualquer tentativa de limitar minimamente. Então, teve a PEC da Mordaça nos anos 90, depois a gente teve a PEC da impunidade em 2013, e agora a gente tem a PEC da vingança. Isso simplifica excessivamente o debate, constrange quem pensa diferente, né? E eu acho que demonstra esses movimentos que são naturais. Políticos reagem quando o sistema de justiça vai para cima deles, e o Ministério Público, obviamente, como qualquer instituição, quer agir com total liberdade e também está reagindo. Então, eu, de certa forma, vejo com muita naturalidade o movimento, tanto do lado dos políticos quanto do lado do Ministério Público, Felipe. É, a reação da política é a regra, né? É a regra em qualquer país do mundo que teve exemplos como esse. Eu lembro que o Luciano da Rosa apresentou um estudo exatamente mostrando como em todos os lugares em que houve grandes escândalos investigados, houve depois a reação da política. Mas eu queria chamar aqui o Tomás Pereira para fazer também as suas provocações, porque eu acho que a gente já tem um monte. Eu tenho várias aqui para fazer, Tomás, mas diga lá. Olá, Felipe. Juliana, Biratã, Fábio, muito bom estar aqui com vocês. Bem, eu acho, vamos então ficar nesse tema, né? Tentar organizar algumas coisas. Primeiro, eu acho que a gente tem que separar o elemento descritivo do normativo. Claro, como cientista social, a gente está descrevendo fenômenos, né? Fábio é um cientista social, mas é evidente que vai ter reações da política, é natural que tenha reações da política quando você tem algum tipo de atuação mais, digamos, incisiva do Ministério Público, algum escândalo. Ou quando você tem, inclusive, abusos e problemas identificados no meio desse tipo de atuação. Agora, parte do que a gente tem que discutir é, dentre as reações possíveis, que reações são positivas e quais são negativas. Ou quais, na verdade, não resolvem os problemas que estão sendo colocados. Eu acho que o Biratã começou falando sobre isso. Em que medida isso resolve, de alguma medida, os problemas que são identificados na condução da Lava Jato? Eu queria... O Fábio é um especialista em organização do Ministério Público, adora falar que os Ministérios Públicos não tem dois iguais, né? E por mais que não tenha dois iguais, me parece que, de maneira geral, os modelos possíveis, digamos assim, se fosse organizar eles, ou o Ministério Público é muito próximo do Judiciário, e a gente vai ter um tipo de problema aí, talvez ele seja mais dependente da política, mas a gente vai ter um problema de independência do promotor em relação ao juiz, ou do juiz em relação ao promotor, é um tipo de problema que a gente tem que lidar nesse tipo de sistema. Ou o Ministério Público vai ser muito próximo do Executivo, e daí talvez ele seja independente em relação ao Judiciário, a gente tem esse tipo de organização acontecendo, mas ele no entanto, talvez não seja particularmente bom em ir contra atos do próprio Executivo ou de atores políticos ligados ao Executivo. Ou você pode ser um Ministério Público muito independente. E parece que o Brasil, ele é, digamos, excepcional ou peculiar, não só em ser independente, existem outros ministérios públicos independentes, mas ser um ministério público particularmente independente, né? E uma coisa que eu acho que sempre enfatizo é que quando você tem um ministério público independente, a dúvida precisa ser independente de quem? O quão independente você quer que ele seja, né? Então, imaginemos, isso vale para juízes, isso vale para qualquer instituição perfeitamente independente, pensando inclusive em modelos de comportamento. Por exemplo, se você cria um ministério público que é completamente independente de outros fatores, talvez, então, isso signifique que ele vai ser movido por algum tipo de lógica, por algum tipo de mobilização da sua própria burocracia. Ou então, se essa independência é individual de cada promotor vai agir de acordo com suas próprias crenças, né, preferências e assim por diante. Inclusive, eu acho que essa é uma peculiaridade do nosso Ministério Público. Me parece que a independência não é só uma independência do Ministério Público como instituição. Tem uma grande independência de promotores individuais, né? E eu queria pontuar isso porque, né, agora o Fábio acabou de falar, qualquer instituição reage muito a ter controle, né? E o Ministério Público não quer controle. Mas eu acho que talvez os promotores individualmente não querem controle, né? E talvez tenham razão e tenham suspeito em querer controle, querem exercer as pessoas. Eu acredito que as pessoas em geral agem de boa fé e acreditam que estão fazendo aquilo que deveriam fazer. Mas
A gente não está diante de uma situação em que existe um Ministério Público com uma burocracia perfeitamente hierarquizada, com grande controle, e tem outras instituições de fora da política, por exemplo, querendo controlar essa burocracia. A gente tem uma burocracia com grande dependência desses indivíduos. E tem uma situação aí que pensando em prós e contras, que é esse sistema de grande independência gerou benefícios, a gente tem, né, os benefícios dessa dependência, mas a gente tem realmente promotores, digamos, rebeldes para bem e para mal. A gente só vê notícias de jornal e a gente vê o quanto tem promotores que se recusam a seguir certos entendimentos ou se comportar de determinada maneira. E isso é um problema geral da classe. Então, dito que assim, me parece que esse é o nosso diagnóstico, a gente tem um sistema que a gente tem promotores particularmente independentes, a dúvida seria em que medida a gente ter, né, um ou outro corregedor a mais, o corregedor nomeado pelos políticos, ou a gente ter mais indicados no CNMP da política, vai resolver esse problema de maneira geral, no agregado, no Brasil, nesses milhares de promotores que tem pelo Brasil. Me parece que é possível a gente imaginar que a maior parte desses casos vão passar despercebidos da classe política, que a gente imagina que casos que vão ter algum tipo de preocupação e que talvez esse tipo de maior influência sejam particularmente preocupantes, sejam aqueles que têm grande repercussão, para bem e para mal. O Tomás, me permite... que ninguém é evidente, né? Me permite só um parêntese, Tomás. Claro. Só em relação ao que você disse, que aí parece que é a mistura do que você disse, né? Mais cadeiras para a política misturado com o que o Biratã falou, com esse flerte a mudar a função também do Conselho Nacional do Ministério Público e permitir que ele atue na atividade fim. Não é simplesmente uma mudança nessa parte administrativa, né? Mas se permite-se que atue na atividade fim de alguma maneira, aí parece que é um pouco mais perigoso, vai mais além do que simplesmente uma mudança de composição, né? Sim, claro, acho uma boa ideia, talvez terminar com uma pergunta, né? Então me parece que se o diagnóstico nosso é o Ministério Público é independente demais ou promotores individuais são independentes demais? E se o diagnóstico for que promotores individuais são independentes demais, será que é o CNMP que vai conseguir resolver isso? Ou será que é o próprio Ministério Público, como a burocracia, que deveria ser capaz de organizar isso? Agora, é claro que não tem vácuo. Se o Ministério Público não dá conta de cuidar disso, de fazer essa função, é claro que a gente vai ser criada alguma instituição que tente fazer isso. Eu só ia chamar a atenção para terminar um ponto, um fato, olhando para esses casos mais atuais de censura que a gente fez no CNMP, talvez o mais recente, né, que me chamou a atenção, e eu, talvez vocês vejam a repercussão, talvez o que vocês acham disso, considerando as propostas de mudança, me chamou a atenção que o caso, né, do promotor Castor, que foi recentemente punido pelo CNMP, algumas coisas me chamaram a atenção. A primeira é que o corregedor, por mais que tenha previsto uma punição para ele, previu uma pena menor. Ela não foi seguida, né? Um outro conselheiro propôs uma pena maior e essa pena teve a maioria. Então, mostrando aí que por mais que o corregedor seja muito poderoso e muito influente, controlar o corregedor não vai fazer você controlar os resultados. No final das contas, as decisões vão ser por maiorias daqueles conselheiros. Então, o quanto, e se o Ministério Público vai ter maioria, e se o corregedor seria um membro da carreira do Ministério Público, o quanto, de novo, a gente estaria mais para o lado da timidez, como o Fábio, ou seria mais grave, como o Biratã. Relacionado a isso, eu terminaria dizendo que existe ainda uma segunda proteção, que é, por mais que o CNMP tenha proposto a demissão, a exoneração do promotor, precisa ainda de uma ação judicial, ainda vai precisar que um juiz decida sobre isso. Então, que é uma baita de uma garantia que existe, por mais que isso aconteça no CNMP. Né? Então, será que, diante dessa garantia que existe, né, a gente não está numa situação em que o CNMP simplesmente decide isso e está decidido. Existe um controle judicial dessa decisão final e a gente pode ter, inclusive, reversões dessas decisões. Será que, de novo, a gente está mais para o lado da timidez ou para o lado de uma medida que seja mais enfática, mas, acima de tudo, uma medida que talvez, me parece, e aí eu venho a minha análise, eu olho para essa medida e eu falo, eu acho que essa medida vai gerar muito transtorno para algumas poucas pessoas, por bons e por maus motivos. Algumas pessoas estão fazendo seu trabalho bem, vão sofrer muitos transtornos, e algumas pessoas estão fazendo seu trabalho mal, vão sofrer muitos transtornos. Mas será que no agregado, qualquer uma mudança como essa, né, vai afetar o comportamento da classe, essa independência dos promotores individuais, que às vezes estão tendo comportamentos abusivos em casos de indivíduos que jamais vão ter, na verdade, a grande repercussão nacional? E será que não é esse, deveria ser essa a nossa principal preocupação? Assim, com todo respeito, a classe política,
eu tenho simpatia por quem tá tendo que responder por isso, mas em geral eles têm bons advogados, partidos, mídia prestando atenção. Eu diria que, de maneira geral, quando me preocupa essa grande dependência de produtores individuais, eu estou mais preocupado com quem não está bem assessorado, não tem um bom advogado, não tem imprensa, ninguém está prestando atenção. Esse caso nunca vai chegar no CNMP e na corregedoria local não vai resolver. Será que em termos de diagnóstico não é esse o problema que a gente devia estar cuidando? Mas acho que era isso. Algumas ideias que eu queria ouvir vocês. Assim. Acho que eu queria chamar, também queria chamar a Juliana. A Juliana tem uma provocação no mesmo sentido, né, Juliana? Eu queria pegar um pouco esse gancho do Tomás, que é um pouco essa pergunta sobre de que maneira afeta a instituição como um todo, né? Talvez uma solução que esteja muito ligada à conjuntura. Né? Então, na verdade, a minha pergunta é um pouco... se essas medidas estão sendo tomadas apenas com olhar para a atuação do Ministério Público, por exemplo, com relação a combate à corrupção e ações que envolvam a classe política. Né? Eu fico me perguntando qual seria ou qual será o impacto dessas medidas, e aí adoraria ouvir o Biratã e Fábio sobre isso, que também agradeço a presença aqui hoje. Por exemplo, se isso vai impactar em outras frentes de atuação do Ministério Público, que até, infelizmente, hoje em dia estão em menos evidência, né? Tutela de interesses coletivos, difusos, direitos fundamentais em geral. Então, me preocupa um pouco que soluções e arranjos que estão sendo pensados, né? Para um problema ou para uma questão específica, então, a independência relacionada a essa atuação relativa à política possa impactar negativamente, aí não sei qual seria de fato o impacto nessa atuação em prol dos direitos fundamentais, por exemplo, em oposição ao poder econômico, né? Essas atuações em que autonomia e independência são bem-vindas a princípio, né? Mas também podem não ser. Então, gostaria de ouvir vocês sobre isso. O Biratã, você vai primeiro, por favor? Vamos lá, eu anotei aqui, acho que vou tomar cuidado para não ocupar o tempo de todo mundo, mas eu vou começar de trás para frente, de certa forma, vou começar pela Juliana, porque eu acho que esse é o ponto. Eu tenho dito que um dos nossos erros é que nós não adotamos a lógica da caixa preta. Mas qual caixa preta? A caixa preta do avião. Você tem um acidente aéreo, o que você faz a partir da análise da caixa preta? Você identifica o que levou às causas daquele acidente para olhar para o futuro para que eles não se repitam. Por isso que durante muito tempo a análise da aeronáutica ela era sigilosa, que era para dar garantia para que todo mundo falasse e não fosse usado aquilo num processo penal, coisa que valha, mas sim que, olha, eu identifiquei o problema, isso não pode se repetir, deixa eu olhar para frente. Nós não estamos fazendo isso. Na minha leitura, nós estamos olhando a Lava Jato, no acerto, no erro, e falando, não, eu não quero uma nova Lava Jato, eu quero punir o fulano, o Beltrano, e fulanizando a questão. E aí um primeiro erro de diagnóstico, porque, certo ou errado, a maior parte dos fatos que são apontados como errados, né, já prescreveram. Então, se a ideia é pegar o fulano e o Beltrano de Curitiba, do Rio ou de São Paulo, lamento, esses aqui já se consolidaram. Mas o remédio como posto, diante da minha visão pessoal de que um novo episódio como Lava Jato dificilmente se reproduzirá por vários fatores, ele vai afetar exatamente quem não está na mira de hoje, que é o que a Juliana nos traz. Eu tenho uma experiência, eu sou paulista, mas assim, por uma característica específica, pessoal, eu acabei fazendo 23 anos da minha carreira nas questões de direitos fundamentais na Amazônia. Trabalhei com indígenas, estou até o pescoço envolvido em Belo Monte, por exemplo. Recebi representação no CNMP por conta do Belo Monte. Esse público, essa atuação do Ministério Público, que é muito peculiar em relação ao restante do Brasil, que vai ficar exposta num CNMP desequilibrado, digamos assim. Então, eu fico imaginando qual seria a coragem de alguém discutir hoje, num contexto em que o CNMP tem uma influência, tem uma maioria de indicações externas, para discutir, pegar um exemplo qualquer, Yanomami, para discutir Raposa Serra do Sol, para fazer confronto com um deputado que era o maior produtor de arroz numa área grilada. Enfim, acho que isso tem que estar muito claro. Assim, ok, queremos mudar? Vamos mudar, mas quem eu quero atingir e quem eu quero, entre aspas, proteger? O que eu quero manter dessa atuação independente que o Tomás nos fala? Né? E aí isso também nos leva a dois temas que são importantes.
Qual é a importância da independência? A independência, o Tomás identificou bem, ela é da instituição, mas ela é da pessoa, ela é do órgão. Esse é um problema que a gente tem que enfrentar internamente. Vou dar aqui um exemplo recente, a quantidade de recomendações que foram feitas pró e contra o uso do tal do tratamento precoce. Então você tinha um membro do Ministério Público falando, ó, aplique tratamento precoce. Você tinha outro, não use remédio X. Enfim, vamos deixar de lado até se podiam, né, se era o caso de entrar nessa discussão dessa forma. Mas essa independência funcional ela tem que ser discutida. Ela não é um problema só nosso. Não sei se vocês conhecem a história, mas quando o antigo prédio do Detran em São Paulo foi para ser revitalizado, transformado no Museu de Arte Contemporânea, é um prédio tombado no âmbito federal, no âmbito estadual, e o IPHAN pediu que se colocasse tinha que se colocar, por conta dos bombeiros, uma escada de incêndio no prédio. O IPHAN falou, ó, tem que colocar do lado esquerdo. O Condefat falou, tem que colocar do lado direito. E aí, aquele caos, né, que eu, administrador, ponho duas e vou ser punido pelos dois, não ponho nenhuma, escolho o quê? Eu acho que isso a gente tem que olhar para dentro e chegar a uma posição de, olha, independência funcional é essencial, mas há um princípio de unidade que precisa crescer para que você tenha, em relação a alguns temas que são polêmicos, que se repetem no Brasil todo, uma única instituição. A coisa que eu mais sofro é para explicar por que um promotor fala A e o outro fala B sobre o mesmo tema. Por que um pede absolvição de quem está com 3 gramas de cocaína e o outro pede prisão perpétua, entre aspas, né? Uma brincadeira para quem está com 3 gramas de cocaína. Agora, de novo, eu não acho que isso seja do CNMP. O CNMP, ele não... Porque se nós aceitarmos que o CNMP ingresse tão firmemente na atividade fim, eu estou mudando o desenho do CNMP de órgão de controle administrativo financeiro para um órgão centralizador de políticas e de implementação de políticas pelo Ministério Público. Se for a ideia for essa, eu tenho que mudar todo o conjunto. Eu tenho que acabar com a dependência, eu tenho que mudar, criar... E aí eu vou me aproximar do Ministério Público Espanhol. O Ministério Público de Espanhol ele tem uma regra muito clara, ele é hierarquizado. E aí eu aceito que o Procurador-Geral, ou um órgão colegiado, ou um CNMP, vá definir. A partir de hoje, a interpretação do Ministério Público sobre tal fato tem que ser tal coisa. É um modelo. Agora, o que me incomoda é qual é a vantagem desse modelo, como é que nós faremos a transição desse modelo e qual é, assim, quanto isso está sendo discutido claramente com a sociedade. Porque, senão, se nós fizermos essa transição numa discussão como essa da PEC, em que a Comissão Especial fez uma única audiência pública, em que a academia não foi chamada, a sociedade não foi chamada, eu não tenho uma transição. E aí eu concordo com, acho, não sei agora se foi o Felipe, acho que foi o Fábio que falou, eu tenho reclamado muito das etiquetas. Eu não gosto do vilão, eu não gosto do mocinho, eu acho que isso é um empobrecimento do discurso de uma forma brutal. Nós, como sociedade, perdemos com isso. Acho que esses rótulos eles são muito bons para você criar uma hashtag no Twitter, comunica, você mobiliza, mas, gente, enfim, é de um empobrecimento total. Toda vez que eu simplifico o jogo, eu estou abrindo mão de olhar o problema como um todo. Então, e um dos problemas que eu vejo nisso são os números. Nós trabalhamos muito com os números da corregedoria do CNMP e esquecemos que eles são e deveriam ser residuais. Eles não são o único órgão correcional. Nós temos 30 corregedorias locais cujos números não são conhecidos. Ah, elas são maravilhosas, elas funcionam. Elas não são, como todo órgão correcional no Brasil. Se nós pararmos para olhar os órgãos correcionais nas universidades, no serviço público, nós, no Brasil, funcionamos mal como corregedores, de um modo geral. Mas eles são maiores do que os 305 casos. Eles são maiores do que... E aí a gente entra num... Eu não queria falar o caso específico do colega de Curitiba, mas eu fico pensando o quão proporcional é uma pessoa ser demitida por ter gasto do seu recurso, R$4.000, em autopromoção. Não estou dizendo aqui, deixar muito claro que eu concordo com isso, que isso tem que ser feito, sou muito restritivo em relação a isso. Agora, eu tenho que olhar que esse punitivismo do qual nós somos acusados, ele também ocorre quando se discute as sanções administrativas. Eu não consigo, independente de quem seja, se é do MPF ou de quem quer que seja, não consigo achar proporcional uma pena de demissão para um caso de autopromoção que é restrito a uma cidade em que uma pessoa gastou R$4.000 em outdoors. Será que isso realmente... Porque eu acho que essa mensagem
ela cria um precedente muito ruim. Bom, o que é que pode ser demitido? De outro lado, nós já tivemos casos de pessoas que praticaram atos muito mais graves e que receberam uma suspensão. Então, tem que olhar isso. E por fim, para não monopolizar o tempo, a questão da corregedoria, sim, as punições são por órgão colegiado. Agora, tem um lado simbólico do corregedor e tem um lado de orientação do corregedor que é monocrática. Então, quando você abre, por exemplo, correições e estabelece, olha, você tem que corrigir isso, aquilo, aquilo, outro, isso é monocrático. A punição será colegiada. Então, um corregedor que atue firmemente nesse lado monocrático dele, ele causa, assim, um desequilíbrio no processo. Mas eu paro por aqui para não ser monopolizador, Felipe. Mas Ubiratã, sem problema, eu já passo a palavra para o Fábio, mas eu queria que você só pontualmente nos dissesse o seguinte, porque a gente vê esse debate, parece que é um debate de pessoas só interessadas, quando a gente vê essa discussão. Desequilíbrio. O Ministério Público vai ter mais cadeiras ou não vai ter mais cadeiras? Vai perder a maioria ou não vai perder a maioria? A gente já estava aqui antes de começar, a gente já estava falando de algumas características, algumas cadeiras que ganham outra proeminência, mas queria te ouvir sobre esse ponto antes de passar para o Fábio. Excelente, eu acho que isso nos leva a um ponto importante. Estatística é uma das formas de mentira, né? Você pode trabalhar os números do jeito que você quiser. Ao maior número da proposta do Paulo Magalhães, que foi rejeitada, havia um maior número de membros do Ministério Público, 9, mas havia indicações externas em número maior, 9. O presidente Lira vinha dizendo e fala, não, o que eu quero é o seguinte, pode ser 25, pode ser o número que for, mas eu quero indicações externas iguais a indicações internas e o PGR desempatando. Vamos começar por aqui. O PGR é quem? É uma escolha, hoje, sem lista tríplice, sem nada, externa. Então, ele é um órgão de cúpula, ele é um órgão de cúpula do Ministério Público, mas tem essa característica. Agora, há uma dinâmica em colegiados que a gente não pode desprezar. Especialmente em colegiados que você coloca, por exemplo, o ministro. É só imaginar... A proposta previa isso, né? Um ministro de tribunal superior dentro do CNMP. Até 2, né? O do STJ, isso, do Supremo, poderia estar lá. Ou até 3, no final, que havia uma do Supremo compartilhada com o Congresso, uma coisa que não ficou muito clara. Vamos ser bem pragmáticos. Num contexto de um colegiado em que você tem um ministro do Supremo, a voz desse ministro do Supremo ela é muito superior à voz de um promotor, que eventualmente esteja ali compondo. Por quê? Porque não está ali um conselheiro em igualdade de condições com os outros. Está ali o conselheiro que, não apenas isso, é conselheiro, mas ele é o cara que está sentado na cadeira do órgão de cúpula que vai tomar as decisões. Então, esse efeito simbólico, ele existe. Pode ser positivo? Pode, eu acho que no contexto ele desequilibra, porque não são pessoas iguais. É como se nós colocássemos aqui nesse debate um estudante de jornalismo, o Felipe e a Juliana. Evidentemente, esse estudante de jornalismo seria tímido, aí sim seria tímido, porque ele não teria a capacidade de enxergar esse contexto, falar, não, Juliana está errada, ou Felipe está errado. Ele estaria mais ali, olha, eu sou contido pela autoridade desse que está ali. Isso é importante, a gente não pode fazer um jogo de cena e fazer de conta que isso não ocorre. Isso ocorre, na vida real é assim que funciona. A presença da autoridade intimida os demais. Mas hoje a autoridade é o promotor e o procurador, né? Então, o Ministério Público já tem maioria hoje, e se a sua lógica de que a autoridade tem um peso maior, o peso do Ministério Público hoje no Conselho é maior ainda do que a gente imagina. Não, eu acho que são iguais, Fábio, deixa eu dizer por quê. Eu não diria que, por exemplo, um advogado indicado pelo Conselho Federal da OAB, como é o caso da Fernanda Marinella e da Sandra Krieger, na composição que se encerrou ontem, ou que um professor da USP, como é o caso do Otávio, com o respaldo da Câmara dos Deputados, ou um juiz que vem com esse respaldo, ele esteja abaixo dos membros do Ministério Público. Ele está ali em pé de igualdade, eles estão ali e cada um com a sua, obviamente, com a sua lógica, mas você não, eu não acho, por exemplo, para citar os nomes que estão lá, que Engels, Muniz ou Otávio estejam lá de alguma forma incomodados para debater com um procurador regional da República, como era o Silvio, ou com um promotor de justiça, como é o caso do Rinaldo. Eles estão aqui, não, olha, aqui há entre iguais. O jogo está sendo jogado
entre pessoas que se respeitam e que não podem ser. O máximo que você pode fazer é o seguinte, o papel simbólico do PGR tem aqui um olhar sobre todos. Mas, no resto, eu estou um colegiado em que todos estão no mesmo nível, nível de disposição de carreira, ou coisa que vale. Isso muda quando você põe o ministro do Supremo ali. Aí há um poder reverencial. Desculpa, se você me permite, eu acho que você está sendo até um pouco generoso, talvez, em colocar só na conta da timidez e como é o caso do estagiário de jornalismo, né? Talvez, acho que a gente não pode também, sem fazer acusações a indivíduos, mas pensando na instituição e como que funciona e quais são os incentivos, a gente não pode esquecer que a gente tem promotores que podem um dia querer ir pelo Quinto, que podem um dia querer ir para o STJ, a gente tem juízes que podem querer virar ser ministros ou serem requisitados para ou irem para o CNJ, ou irem para... Então, assim, também, isso é um fator em todos esses conselhos, né, na composição de todos esses conselhos, que é para além digamos, da timidez ou do respeito a quem tem uma autoridade maior. Tem um sistema de incentivos dentro das carreiras que a gente sabe que faz parte dessa organização. Então, eu acho que a gente... Assim, deixar de pontuar isso, eu acho que também a gente tem que pontuar isso também como sendo parte. É uma questão no CNJ, é uma questão no CNMP, é uma questão em qualquer um desses órgãos. Seja por quem indica, como que as pessoas chegaram ali, em primeiro lugar, né, quando elas foram indicadas por listas ou aprovadas por esses órgãos superiores, então já tem uma pré-confiança nas pessoas, mas tem aí imaginamos que tem interesses até positivos, e não necessariamente positivos, assim, legítimos de promoção ou na vida das pessoas, mas que podem afetar o quão dispostas elas estão, digamos, a falar, terem a força das suas convicções, digamos assim. Né? Vamos usar timidez num sentido amplo aqui, Tomás, mas você tem razão, é isso, é um jogo de poder. E assim, quando a gente fala um jogo de poder, eu não estou falando, não estou trazendo o caráter negativo, a pecha negativa. É um local de exposição, é um local de contradição. Enfim, todo colegiado você tem uma tendência muito grande de criar conflitos. É só olhar, vamos ser práticos nessa análise. Analisem a atuação do CNMP, do CNJ e a postura dos conselheiros no plenário. Isso é dito, por exemplo, pelo conselheiro Bandeira, que já foi de um e de outro. O CNMP ele é muito mais aguerrido, os debates ocorrem mesmo. A gente participando de acompanhamento das sessões do CNJ, é uma coisa muito mais protocolar, muito mais... Ali a hierarquia existe. Felipe, eu estou sem som, não estou te ouvindo. Não, uma vez eu desculpe te interromper, mas eu conversava, cobri bastante CNJ, e uma vez eu perguntei para um conselheiro que tinha uma posição diametralmente oposta do presidente da época, e ele tinha me dito isso antes, e eu falei, por que você não entrou na briga ali? Porque você tinha dito que tinha essa posição, e ele disse, eu vou discutir com o ministro do Supremo. Em determinado momento ele chegou a esse ponto na argumentação, falou, eu não vou discutir com o ministro do Supremo, ainda mais que tinha outro conselheiro de tribunal superior com ele. Então, de fato, a gente vê uma hierarquia ali um pouco diferente no CNMP, me parece mais igualitário nesse sentido hoje. Né? O judiciário é hierarquizado, e não tem como não ser, porque você tem um processo, um juiz decide, o tribunal reforma a decisão, volta para esse juiz para ele cumprir. Claro. E não tem como ser diferente. O Ministério Público tem uma lógica diferente. Eu peço arquivamento de algo, o Procurador-Geral discorda, volta para outro fazer, não serei eu obrigado. Então, essa coisa que é essencial das instituições está presente também no CNMP. E aí, enfim, eu vou só aproveitar, Felipe, para colocar uma coisa, porque eu fico só... Ah, você só aponta um problema. Eu acho, por exemplo, que nós podemos melhorar e devemos melhorar o Ministério Público com uma presença maior de uma espécie de ouvidoria. Não estou falando das ouvidorias clássicas, deixar claro aqui. Eu acho que nós temos que nos abrir mesmo para esse olhar da sociedade, e inclusive do parlamento, mas não apenas do parlamento, para que deem uma olhada para a gente, para olha, onde é que vocês estão errando? Porque a trinca tradicional dos clientes da justiça penal, ela continua sendo a trinca tradicional. São os pobres, né? São os três P's clássicos, né? Os pobres, as prostitutas e os pretos. Isso não mudou. E a mudança do CNMP não mudaria se nós não olharmos para isso. A deputada Talíria, quando ela faz essa crítica, ela está correta. Nós precisamos olhar, e como é que a gente muda isso? Muda na forma de ingresso, muda no treinamento, muda, mas muda melhor, na minha visão, em algo que nós não temos.
que é o fim dessa opacidade da nossa atuação. É a presença, sim, de um olhar da sociedade sobre nossa atuação, provocando os ministérios públicos a dar respostas. Por que é que vocês continuam priorizando isso e não aquilo? Uhum. Fábio, queria explorar você agora. Diante de tudo que você ouviu das nossas provocações, da provocação da Juliana, do Tomás também, tem de fato, está muito claro na nossa cabeça, né, o impacto da Lava Jato em todas essas movimentações, e ela gerou impactos e a gente ainda vai discuti-las por muito tempo, mas queria te ouvir sobre esse diagnóstico que foi feito aqui e você com a sua visão crítica, que permanece, eu sei disso. Olha, Felipe, foram tantas coisas que o Tomás, a Juliana e o Bratan falaram que eu estou com medo aqui de não lembrar de todas. Eu queria resgatar um pouco o que o Tomás falou de desenho institucional, Tomás. Você tem toda a razão. Uma particularidade, inclusive, do Ministério Público Brasileiro é essa dupla independência, né? É uma independência em relação a atores externos como instituição e uma autonomia, independência muito grande dos, né, dos membros do Ministério Público em relação à hierarquia. Então, é um modelo institucional muito baseado ao acaso, né? Se você tiver, entre aspas, sorte do promotor combativo, né? Como um estudo dos anos 90 falava, o promotor de fatos, ele vai pegar no pé do prefeito, ele vai cobrir, pedir educação, saúde. Se você tiver um promotor mais burocrata, né? A sociedade simplesmente não tem o que fazer, porque esse cara é protegido. Então, é uma instituição muito particular. O modelo mais comum de Ministério Público, né, de agências responsáveis pela ação penal no mundo, são aquelas que, no limite, respondem ao governo. Né? Porque respondem ao governo, às vezes, porque indica o procurador-geral, e o procurador-geral tem um comando hierárquico da instituição, etc. Mas os modelos preservam um pouco a autonomia, vamos dizer, processual do promotor. Ele pode ter liberdade para ali fazer escolhas em relação ao caso específico, mas a instituição como um todo tem que responder, é accountable, como a gente usa na ciência política, a órgãos externos. O Ministério Público do Brasil não é. O Ministério Público do Brasil é um paradoxo, é um órgão que cobra muito dos outros, né? Transparência, correção e tal. É o órgão mais difícil do sistema de justiça, Tomás, você que é pesquisador, para conseguir dados. Você não consegue dados no Ministério Público. O Ministério Público é uma instituição opaca. Né? Já pedi, Fábio, já pedi incontáveis vezes dados e, de fato... Não, eu fico com inveja dos meus colegas, viu, Juliana, que estudam o Supremo, porque o Supremo estão lá os dados. Ministério Público, você não consegue os dados. Né? É uma instituição que pede transparência e não é transparência. Então, é um modelo muito diferenciado. Né? A maior parte das agências responsáveis pela ação penal respondem em algum grau ao governo. Né? Então, no meu entendimento... Não há, do ponto de vista da democracia, não há nenhuma desculpa razoável para eximir promotores e procuradores, por mais bem-intencionados que eles sejam, de algum tipo de prestação de contas. Né? Eu lembro de duas frases aqui para lembrar autores clássicos. Uma é o Madison, que falava que os homens não são anjos, se fossem anjos, não precisariam de controle. Eu sempre brinco que um promotor e um procurador a fazer um concurso público não ganha asas angelicais. Portanto, eles também têm obrigação. Eles também são seres humanos, também erram, também têm preferências políticas, etc. Então, é prestar contas, né? E também lembro de uma frase do Montesquieu, né? Que até a virtude precisa de limites, né? Por mais virtuosos que sejam, é razoável, é do princípio democrático. Então, eu acho que o Conselho Nacional do Ministério Público, na verdade, ele... Eu escrevi um artigo na UOL que eu uso a expressão window dressing institution, né? Que é uma instituição de fachada, porque na verdade o Ministério Público virou uma grande desculpa, né? Quando você cobra da instituição, dos promotores, dos procuradores, olha, vocês, o ideal seria responder, prestar contas, mas nós temos o Conselho Nacional do Ministério Público, o que de fato é levado pouco em conta na atuação do Ministério Público. Se eu sou um promotor, eu sei que o Ministério Público, o Conselho, pune muito pouco, por que que eu vou controlar ou limitar a minha atuação previamente se eu sei que dificilmente eu vou ser punido? Então, essa proposta do Conselho Nacional, essa que está sendo discutida agora, a PEC, na verdade, ela é muito tímida, Juliana, mas eu acho que é a medida possível. Né? Reformas institucionais em democracias, você tem um ideal, né? Você tem... supostamente seria o ideal,
Mas para você conseguir o ideal, às vezes é muito difícil, porque tem um jogo de forças. O Biratã, eu acho muito... fico muito satisfeito em ouvir essa sua avaliação, que o Ministério Público precisa estar mais aberto à sociedade, à fiscalização. Mas todas as vezes que se tentou, de alguma maneira, fazer essa discussão ou efetivamente oxigenar minimamente isso, a discussão se tornou entre o bem e o mal, né? Então, se essa tímida proposta do Conselho Nacional do Ministério Público, que é muito tímida, porque, na verdade, mantém a maioria ainda de conselheiros do Ministério Público, né? Ela já tem a pecha aí da vingança, etc. Como é que a gente vai fazer uma outra discussão? Então, não é a ideal, né? Eu entendo que essa talvez seja possível. E ela é tímida no sentido porque mantém ainda a maioria de conselheiros. E quando a gente pensa em modelos institucionais, Tomás, eu sempre penso em vantagens e desvantagens. Não existe um modelo perfeito. Esse dilema que o Ministério Público no Brasil vive entre ter autonomia, né, ou ser controlado, é um dilema que existe em todas os ministérios públicos, não só no Brasil. Aliás, eu diria mais, existe em todas as burocracias. Se você exagera o controle, você gera paralisia, né? E se você não dá controle, você vai contra o princípio democrático. Então, não é uma exclusividade do Ministério Público. Esse dilema, ele é presente em todos os atores públicos, né? Agora, o que a democracia não tolera, né, é instituições excessivamente autônomas, porque o Ministério Público tem uma combinação que não é só de autonomia, é autonomia e discricionariedade, que é o outro, essa combinação que é exclusiva. Porque se você é muito autônomo, mas tem atribuições muito limitadas, não é tão grave. Você não precisa gastar muita energia para fiscalizar alguém que tem ali uma margem de manobra muito pequena. O que chama atenção no Ministério Público Brasileiro, que é um modelo, que é a nossa jabuticaba, porque não existe correspondente no mundo, é que combina duas coisas. É autonomia com muita discricionariedade. E essa combinação, sem algum tipo de prestação de contas, ela, eu acho que é danosa ao processo democrático, e eu sempre fui muito crítico com isso. A proposta do Conselho Nacional resolve? Não. Mas eu acho que é levemente alguma oxigenação. A participação do Congresso não pode ser vista na democracia como negativa, né? O Congresso são representantes. Se o Congresso não fizer a contento sua atuação, a gente, como eleitor, a gente pode cobrar deles. Se o Ministério Público não tem uma atuação a contento, eu, como cidadão, qual o meu instrumento? Então, eu acho que é tímida, eu acho que manter o número mais de membros do Ministério Público do que de fora ainda protege muito o Ministério Público. E eu não consigo ver o Biratã, a não ser que, na prática, na proposta do desenho institucional, aonde que está que vai poder interferir em atividades fins, né? Porque todos os exemplos, esse exemplo que o Tomás lembrou do procurador da Lava Jato é muito interessante, e eu não estou falando que eu concordo ou não com ela, mas interessante como fenômeno, né, do Conselho. Primeiro, claramente, é uma resposta do Conselho tentando ali correr atrás para mostrar que trabalha. Depois, é o seguinte, apesar de tudo que a gente descobriu na Operação Spoofing, tudo que a gente descobriu na Lava Jato, ele vai ser punido pelo outdoor. Quer dizer, o Conselho não pune pela atividade fim. Eu lembro dos poucos casos que o Conselho atuou, por exemplo, expulsando membros do Ministério Público. Eu lembro de um caso do Acre que um promotor manteve em cárcere privado a mulher. Quer dizer, não são das atividades fins do Ministério Público, né? É meio nesse entorno. Então, eu acho, e até tive a oportunidade de comentar isso antes, eu acho, na verdade, Felipe, que é muito barulho por pouca coisa, né? E eu acho que essa a proposta é a proposta possível, porque politicamente é isso, a gente não consegue fazer o ideal. A gente tem que desenhar e forças. E tem um problema com a Lava Jato, eu também não vejo um problema, porque a gente tem que ter um aprendizado institucional mesmo. A gente observar como as coisas funcionam,
o que está dando certo e, eventualmente, tentar corrigi-las. Eu vejo desse modo. Eu não sei se eu respondi, tinha tanta pergunta que, ou tantos não, comentários a gente, interessantes. Fábio, que a gente poderia, a gente pode, e vai ter, né? Essa PEC vai continuar tramitando, a gente sabe que ainda há uma demanda política pela aprovação. De repente a gente faz uma outra discussão aqui, mas só para pontuar algo, para finalizarmos, tem um ponto da PEC, Fábio, que permite sim a desconstituição de atos se interferirem em problemas políticos, etc, etc. Tem um ponto da PEC que abre uma brecha. Mas vai ser regulamentado pelo próprio Conselho. Quando a brecha porque, não porque é... Porque a definição é genérica. Quem mas, vai definir isso? E a gente sabe por que fazem de forma genérica. Então, mas vai ser o próprio aí, Conselho com maioria eu vou sair, do eu vou sair, mas eu vou sair da minha posição de isentão. É, abre a brecha para abrir a porta. Então, quando eu vi o Conselho Nacional de Justiça lidando com esse problema, e aí os juízes, especialmente, que compunham o CNJ, dizendo, ó, peraí, a corregedoria não pode fazer isso. Por mais que, naquele caso, fosse um caso gritante. Nós estamos falando de dinheiro, que literalmente, dinheiro que estava saindo de um cofre para ir para uma execução. E esse dinheiro nunca mais voltaria. Mas, mesmo assim, ali ficou muito claro que o CNJ e a ministra Eliana Calmon estavam numa batalha que talvez ela estivesse cometendo o erro deliberado, naquele caso era deliberado, mas em que sim estavam entrando em atividade fim. Na minha visão aqui de mero provocador, esse debate, como tanto do selo de um lado e de outro, né, ou alguns argumentos que são colocados, a gente viu muito isso dessa diferença sobre se o CNMP vai continuar com maioria de dentro ou de fora, ela, estatisticamente, ela pode ir para um lado ou para o outro, mas ela talvez esconda algumas coisas que são interessantes para a gente ficar de olho e a gente pode voltar a esse assunto depois. Eu acho que a gente tenta aqui no Sem Precedentes sempre complexizar e nunca simplificar. Então, a gente espera que as pessoas saiam daqui, não com certeza, mas com mais dúvidas. Eu queria primeiro agradecer ao Fábio e ao Biratã, mas eu queria chamar a Juliana, porque a gente sempre faz aqui ao final, e eu vou poupar o Fábio e o Biratã disso, mas a gente vai falar de algum fato da semana que tenha saído um pouco dessa mesmice. Juliana, eu queria que você fizesse o seu destaque, depois o Tomás. Vou fazer um destaque, então, na área trabalhista, né? Um julgamento importante que terminou no Supremo e um que começou no Supremo também, né? Terminou, então, a discussão sobre o pagamento de honorário de sucumbência, né, em caso de justiça gratuita, e foi um ganho nesse sentido, né, pelo não pagamento, pela inconstitucionalidade do dispositivo da reforma trabalhista que previa isso. Teve uma virada, né, que o voto do relator ministro Barroso, foi no sentido de manter essa previsão, inclusive como uma forma de desafogar, segundo ele, a justiça trabalhista, mas nesse sentido prevaleceu o voto divergente do ministro Fachin, né? E aí o que é interessante é que o Supremo ele tem vem construindo, né, uma jurisprudência assim, de terra arrasada na seara trabalhista, né? A gente pode lembrar de vários casos, teve terceirização de atividade fim, prevalência do negociado sobre legislado, os critérios de correção e juros, né, dos créditos trabalhistas, mas nesse caso, né, aconteceu uma coisa um pouco diferente e se juntaram ao bloco dos ministros que geralmente votam em prol dos direitos trabalhistas, né, que geralmente Fachin, Lewandowski, Rosa Weber e o ministro Marco Aurélio orbitava ali também nesse grupo, se juntaram Alexandre de Moraes e Carmen Lúcia. Então, uma vitória para os direitos trabalhistas, talvez uma vitória pela via do acesso à justiça, né, que acabou sendo a discussão principal, né, acesso à justiça do trabalho, mas é interessante ver essa formação aí, né, e inclusive prevaleceu a posição do ministro Alexandre de Moraes, que considerava inconstitucionais, né, essas cobranças, mas constitucional o dispositivo que prevê que na ausência do reclamante, ainda que seja beneficiário ou beneficiária da justiça gratuita, essa pessoa vai ser condenada ao pagamento das custas se não aparecer, né, se for ausente, a menos que justifique dentro de 15 dias. Mas ainda assim é um movimento interessante, né, apesar de ter sido por essa via do acesso à justiça e não do direito trabalhista em si, que vem sendo tratado aí como direito de segunda classe pelo Supremo,
E é interessante olhar também como é que essas forças aí vão se colocar nesse julgamento que começou agora, né, que teve sustentações orais, de relatoria do ministro Gilmar Mendes, na discussão da fixação, né, da tabela que limita aí os danos extrapatrimoniais nas relações trabalhistas. Então, essa conversa aí continua, né, na próxima semana. Te surpreendeu, Juliana? Te surpreendeu o resultado? Eu fiquei feliz, né? Não sei se. Assim, me surpreendeu no sentido de que o Supremo vem com essa jurisprudência muito ruim, mas, por outro lado, não sei o que isso diz sobre a visão do Supremo sobre o direito do trabalho em si. Surpreendeu alguns ministros também, viu? Surpreendeu alguns ministros o resultado. As pessoas alguns ali achavam que estava com uma maioria relativamente tranquila, com base em todos esses precedentes que você mencionou. Mas foi interessante. E passou um recado, talvez até equivocado, de que o Supremo mudou o seu entendimento sobre isso. Mas não é verdade, a gente sabe que não é. Né? Isso é que é difícil de afirmar, né? Porque a gente sabe que teve esse outro caminho muito específico do acesso à justiça, que é um, né, um tipo de direito muito mais consolidado na jurisprudência do Supremo. Tomás, e você? Olá. Bem, então, meu tema, por mais que seja um tema diferente, se relaciona com o que a gente discutiu aqui hoje, né? Acho que os grandes fatos da semana é o parecer da CPI, que pede o indiciamento do Bolsonaro em 9, 10 crimes diferentes, tipos penais diferentes, e outras 65 pessoas. E por que eu acho que isso tem tudo a ver com o que a gente está falando aqui? Né? A gente está vendo um sistema político analisando fatos e tentando dizer que talvez haja indícios de crimes, que há indícios de crimes, que deveriam ser indiciados o número de pessoas, e passando a bola, então, para o Ministério Público. E agora, de novo, o que a gente falou aqui, o Ministério Público não é único, e essas autoridades não estão todas, as pessoas não estão todas submetidas às mesmas autoridades. Então, dessas 65 pessoas, algumas têm foro, outras não. Algumas são ministros de Estado, e talvez tenham foro enquanto forem, vão deixar de ser em algum momento. Outros são ex-ministros, que já não têm mais um foro específico, né, no Supremo Tribunal Federal ou no Tribunal Superior, para não falar de outros participantes, indivíduos, né, que são, não têm, nunca tiveram e não têm também. E isso gera diversas questões. Então, talvez dependendo especificamente dessas pessoas terem ou não terem, onde elas vão ser julgadas ou não, o tipo específico, elas vão ter promotores diferentes que poderão, de fato, dar andamento a esses inquéritos com maior ou menor, digamos, intensidade, claro. E, é claro, no caso específico do Bolsonaro, essa dúvida, né, em que medida o PGR, que foi indicado pelo próprio Bolsonaro, vai, de fato, atuar no inquérito em relação a ele, mas, como a gente não faz aqui, sem deixar de lado que não dá também para a gente esquecer que, mesmo que a gente tivesse um PGR que desse início a algum tipo de ação nesse momento, se é que a gente teria 2/3 da Câmara que autorizaria qualquer coisa, mesmo que a gente tivesse, claro que seria talvez melhor que a gente tivesse um PGR que fizesse isso, claro que a gente não tem como saber o quanto se moveria a política caso isso acontecesse, mas a gente viu, por exemplo, no caso do ex-presidente Temer, que nós tivemos por duas vezes a Câmara recusou qualquer tipo de abertura de inquérito contra ele. E daí termino dizendo, mas ex-presidentes não têm foro, então, e os crimes comuns contra ele tem a sua prescrição, cometidos eventualmente no exercício do cargo, tem a sua prescrição suspensa. Né? Então a gente vai ter aí uma situação em que é possível que promotores individuais, em primeira instância, eventualmente, possam de fato ir atrás desses fatos posteriormente a uma eventual não eleição do Bolsonaro. É isso que certamente preocupa muito o atual presidente da República, no caso de uma eventual não reeleição, que parece que é o que algumas pesquisas têm indicado como sendo mais provável. Né? Então, só para mostrar, para quem, né, para quem todos esses tipos de repercussões, toda essa relação entre política, independência do Ministério Público e níveis diferentes, promotores indicados politicamente, como é o caso do PGR, promotores com alto grau de independência espalhados pelo Brasil em comarcas diferentes, isso é uma coisa que aparece de maneira muito diferente, e talvez inclusive com torcidas em polos diferentes em relação à atuação desses mesmos atores, quando a gente está diante dos fatos investigados na CPI, investigados agora em relação à crise da Covid e da pandemia que a gente teve no Brasil e na sua gerência. Mas é isso. Bom, Tomás, isso se o Procurador-Geral da República não arquivar de pronto todas as acusações e as suspeitas. E aí, mesmo assim, nenhum promotor poderia, a partir daí, seguir, né, com
atrás dessas, desses indícios. Mas vamos ver o que vem pela frente. Eu queria novamente agradecer ao Biratã Gazeta, ao Fábio Kersh, pela disposição para discutir esse assunto. A gente pode voltar em algum outro momento para discutir Ministério Público, sempre bom, porque a gente, fazendo aqui a meia-culpa da imprensa, infelizmente a gente não cobre a contento o Ministério Público, a gente costuma cobrir só vazamentos a partir do Ministério Público. Obrigado mais uma vez, até semana que vem. Obrigado. Obrigada, tchau. Tchau, tchau. Se você gosta do Jota, conheça agora o Jota Pro. Informações diárias exclusivas e ferramentas únicas para ajudar a definir os rumos da sua empresa. E com o Jota Pro Tributos, você recebe informações de bastidores e análises do andamento das principais questões tributárias em jogo no país, especialmente as discussões sobre a reforma. Você também tem acesso exclusivo aos resultados dos julgamentos do CARF, do STJ e do STF no mesmo dia em que acontecem. E mais, os algoritmos da ferramenta CARF Previsível permitirão saber quem tem mais chance de vitória nas disputas da casa. São informações que podem valer milhões de reais para sua empresa a um clique de distância. JPRO. Não tome decisões no escuro. Acesse www.j.info/pro e conheça mais.